Isso aí, gente. Então, estamos aqui na RN Arguns Customs e hoje estamos aqui para falar de um produto novo aí. Ricardo Neves vai nos fazer a demonstração, né, do que é composto, né, como que é e como que vai funcionar. Ricardo, fala um pouquinho para nós aí o que temos aí para nós aí, por favor. Primeiro eu vou mostrar aqui e você, por gentileza, vai nos dizendo o que é, Ricardo, por gentileza. Então vamos lá, vamos apresentar. Esse é o produto do nosso amigo, é o José, lá de Fazenda Rio Grande, mandou para a gente testar aí. Produto muito bem construído, você vê que bem caprichoso, bem detalhista aí no acabamento das peças. Então o que consiste? Aqui é um reg test, quem trabalha com PCP sabe o que é um reg test, sabe para que é fundamental para você conseguir ajustar o seu regulador de pressão. Esse reg test ele funciona com os reguladores da P35, P15, PP700, eles vai dar certo para você ajustar nesse reg test aqui. Então como que ele funciona? Ele tem essa peça aqui que tem uma expurga, que é para você simular o disparo, né? Para você fazer a simulação de disparo. Essas duas peças que vai receber o regulador dentro. E aí você vai precisar montar com ou o powerplan original da sua carabina ou o que a gente fabrica aqui. Tanto faz, com os dois vai funcionar. Como que funciona para você montar ele? Primeira coisa, você vai prender o regulador no seu powerplan. Vou prender esse daqui, né? Que é o que a gente já vai utilizar. Depois eu não preciso nem tirar ele daqui mais, já vai ficar no lugar. Eu deixei um o-ring só, que como a gente só vai testar, como esse o-ring passa pelas roscas aqui, então depois é bom você trocar ele. Deixa aí um só para você testar, ajustar o regulador. Depois que você fizer o ajuste, tira e substitui, porque ele fica passando na rosca aqui, pode ser que ele danifique e aí você tem um vazamento futuro aí. Então, montou ele aqui. Isso aí, né? Para P15, P15 e P35, né, cara? P15 e P35, né? Dá para usar com o original também, mas aí como a gente já vai montar o power pleno, já vou fazer direto no power pleno, que depois eu não preciso tirar. Isso aí. Oi, cara. Quando você rosquei aqui, ó, ele já sai, a ponta do regulador já saiu pro lado de cá, tá vendo? Olha lá. Então, o que é bom isso aqui? Para você ajustar ele, você precisa soltar essa contraporta, apertar ou soltar o parafuso de ajuste. Então, o legal é que aqui eu não preciso mais tirar ele da... Tirar o regulador fora para ajustar, eu já consigo só removendo essa tampa aqui, ajustar a pressão do regulador. Ricardo, só uma dúvida, para aumentar a pressão? Para aumentar, você vai soltar o parafuso, sentido anti-horário. E lá. É coisa pouca, ó. Se você mexer um pouquinho de nada assim, ó, pouquinha coisa assim, ele já vai dar uns 10 bar de diferença. Puxa, é pouca bem coisa. Bem sensível, né? É, menos de meia volta você vai ajustar ele de... Com meia volta no regulador, você ajusta ele de 100 a 150 bar. Então, olha aí, pra você ter uma ideia, meia volta vai dar uns 50 bar, então é pouca coisinha ali. Então, pra aumentar, solta. Pra aumentar, solta. Solta. Pra diminuir, aperta. Oi, solta, cara. Contra a porca, solta o parafuso de ajuste e trava contra a porca. Tá certo, isso aí, gente. Beleza, beleza, beleza. Vamos lá, então. Então vamos, ó, monta lá. Aí essa parte aqui onde vai receber o ar vai entrar pelo compressor daqui. Tá. E a gente vai... Aperta ele até encostar, não precisa apertar muito, encostou aqui já é o suficiente. E essa parte aqui daí vai no... Lá no... Oi, cara, pra quem tá vendo agora esse vídeo aí no canal lá, eu sei que muita gente já tá familiarizado com o reg test, com alguma coisa, né? Pode até colocar o manômetro aqui da pré-câmera pra cima, que daí você consegue acompanhar, fazer uma simulação, né? Porque esses manômetros a gente confere aqui, mas às vezes eles dão uma variaçãozinha de pressão. Então você colocou ele pra cima aqui, você vai conseguir até aferir o seu manômetro se tá na pressão correta. Ô, Ricardo, só uma, assim, pra quem a gente gosta de deixar bem explicadinho, muita gente já conhece o que é um reg test, né? Tem muita gente que já está familiarizado, né? Tá? E quem está chegando agora aí no mundo das PCP aí, assim, vamos dar uma resumida assim, para que serve o reg test assim, em palavras assim simples assim, digamos, para o pessoal entender, tá? Entendeu? O regulador, que é essa peça que eu rosquei na pré-câmara aqui, é o que vai determinar a velocidade da carabina. Se você quer mais velocidade, mais pressão, menos velocidade, menos pressão. Como que você vai ajustar isso aí? Você precisa ter uma ferramenta para você colocar ele e você conseguir ajustar a pressão, saber quanto que ele está saindo de pressão. Se eu coloquei ele aqui,
Enchi aqui, ele está saindo apenas aí 50, 60 bar, que pode acontecer se você montou o regulador, às vezes não ficou na posição certa o parafuso, sua carabina não vai dar velocidade. E se ele estiver acima dos 150 bar, também não vai dar velocidade, porque ele está muita pressão, a disparadora fica muito dura para abrir e não dá velocidade. Então você precisa trabalhar ali na faixa de 100 a 140, 150 bar. Aí você monta no reg test, coloca a pressão. A pressão que sair aqui, você vai saber se o regulador se está trabalhando direito ou não. Vai dar para ver se ele não está passando pressão, se ele não está dando vazamento. Isso que eu ia falar para você. Ricardo, dá para nós assim, eu vou colocar ele aqui. Você encheu lá, encheu aqui o reg test aqui, o negócio, deixou parado lá. Como é que ele tem que ficar? Para saber se o teu regulador tá legal. O ponteiro vai vir na pressão que, você determinou lá, se for no caso esse aqui, 130 bar mais ou menos a gente quer, ele tem que chegar no 130 e parar no 130. Tá. Se você deixar ele parado um minutinho, dois, e ele subir um pouquinho mais, quer dizer que o regulador está com vazamento. Isso aí vai interferir no spread da carabina. A carabina vai ficar oscilando a velocidade, vai ficar inconstante. Você tem que desmontar e vai naquele vídeo lá do polimentozinho, na vedação do regulador, faz aquele polimentozinho. Ele tem que trancar e parar, não pode ficar dando aquela oscilação, porque aí o regulador não está trabalhando. Caso aconteça, vai lá, nós temos um vídeo ensinando faz um polimentozinho lá, ou uma troca de o-ring, né? Entendeu? Uhum. Para que você possa ter um regulador trabalhando aí 100%. Então vamos colocar a pressão nele aqui agora. vamos fazer o teste assim, tá? Essa torneirinha aqui da expurga trancada. Lembrando, gente, olá. Isso aqui ó, não é para apertar demais, não é até sair água não. Você encostou aqui, ele já veda, tá bom? Viu, gente? Eu vou mostrar ali depois. O sistema de vedação dele aqui bem legal. Aí, então você encostou aqui, ó, ele já vai fazer a vedação. Agora vamos... Pô, tira a teima aí, né? Sair da dúvida aí se realmente o produto é bom, né? A gente tem vários parceiros aí com nós, aí junto no canal. E o companheiro aí, nosso amigo José, lá da Fazenda Rio Grande, é mais um deles. E ele agora tá fazendo esses reg tests aí. E até ele mandou um aqui pro Ricardo, que o Ricardo agora vai fazer o teste aí. É isso aí. Vou fazer o teste aqui de pressão nele, mas é só para apresentar para vocês. Que realmente pode colocar pressão aqui sem medo, mas pela qualidade que eu vi aqui do material do José, o acabamento, as roscas dele, eu usaria isso aqui, vou usar, ele me mandou para mim, vou usar sem medo nenhum, sem preocupação nenhuma. Mas eu só vou mostrar para vocês aqui que realmente ele é bem construído e aguenta a pressão, pode pôr sem medo. Tá? Bora lá! A gente tem um recurso aqui de fazer um teste hidrostático, aí depois eu vou mostrar utilizando ele aí. Ah, show de bola! Como é que ficou, mas a qualidade e o acabamento do produto dele é sensacional, então dá para ver que é um produto de qualidade, pode usar sem medo. Ô Ricardo, na carabina, quanto coloca na carabina no máximo lá? A carabina é 250, testar um regulador, você vai trabalhar ali com 200 bar, 220 bar ali, só para você ajustar o regulador, né? Não tem necessidade de pôr muita pressão. Mas aqui eu vou pôr só para a gente fazer um teste de qualidade das roscas dele mesmo, ver se as roscas... Mas eu já vi aqui pela qualidade do material, sem medo. Isso para garantir a segurança do pessoal, né? Para estar comprando, vamos lá. Ele trabalha com 200 bar, certo? 200 a 220, ó. Mas aí, se a gente quiser fazer uma aferição mesmo, ó. Subindo. Pode pôr aqui, ó. 400 bar. Ah, pá. Não tem nenhum tipo de dilatação, nem uma anomalia, nada. O material é 100%. Pode usar sem medo aí. Beleza? Garantido, né? Garantido. Já vamos fazer um teste de. Vamos mostrar no regulador dele aí pra ver como que é prático. Vamos mostrar na prática aí, né? Legal, hein? Aplicação do José lá da Fazenda Rio Grande. Fazenda Rio Grande, grande amigo nosso aí lá também do canal, muito, tá sempre ajudando nós lá nas IFA lá. Gente boa. Isso aí é bem facinho de usar ele, bem facinho, não tem segredo nenhum. Vamos fazer depois então aí, né, cara? Vamos fazer usando aí. Gente, esse produto aí vai estar à venda pra vocês aí, tá bom? Eu vou deixar o contato aí na descrição do vídeo, tá? Vocês podem estar adquirindo. Ricardo, ele tá fazendo esse aqui pra P15? Isso, esse é para P15 e P35, né? Aí provavelmente ele deve expandir lá para outras carabinas também. E bem, bem provável aí que logo a gente tá fazendo. Serve também no regulador vai dar certo no regulador da PP700. Ah, é? Também. PP700, ele tá no mesmo diâmetro desse aqui. Legal. Então todo regulador que for no diâmetro da P15 aí vai ser compatível. Show, facilita muito a vida para isso aí? Bem prático, já vamos fazer o teste dele aqui, vamos ajustar ele. Show, bora. Vamos mostrando para vocês na prática como é que faz aí o ajuste, né, da sua reguladora. E reguladora, né, Ricardo, é um saco, né? Tem que ter a ferramenta certa para. Ferramenta, senão você não consegue regular, não.
Não tem aquela dica lá importante que você sempre fala pro pessoal lá que é do paquímetro lá, mas aquilo isso. Ali é aproximado, uma... né? Tem regulador que bate, tem regulador que não bate. Depende muito do estado das molas prata. Diâmetro tem, já aconteceu de pegar regulador aqui, com as molas prata tá um diâmetro um pouquinho diferente, então você dá aquelas mesmas duas voltas lá, ele fica, às vezes tem uns que fica com 150, outros 130, então ele pode dar uma variaçãozinha. E com o reg tester? Aí você vai aferir, vai saber se bom, gente, então vocês já viram aí, né, tá que bom. A gente fez o teste de resistência aí no reg teste, tá garantido, tá aprovado, e agora a gente junto com o Ricardo aqui, a gente vai ensinar para vocês aí como é que... Ricardo, primeiramente vamos falar pro pessoal, se puder explicar para nós aí como é que é, o que compõe o reg teste e o que vem, para pessoas às vezes leigo, né, tem gente que já conhece, mas para você que quer adquirir aí agora, né, vamos por partes aqui para ver o que, deixa eu mudar aqui, Ricardo, a posição. Daí você pode ir falando para nós um pouquinho tá. Aí e vai também nos dizer. O reg test tem essa parte que tem o manômetro, que é onde você vai fazer a expurga, né? Simular o disparo. E aí as duas partes, que é onde vai colocar o regulador dentro e acoplar com essa daqui para poder fazer os testes. Então vamos lá. Para montar ele, o que você vai precisar? Da pré-câmara original. Ou o Power Pleno que a gente fabrica também dá certo, vai funcionar a mesma coisa. Então, tanto faz, a original ou o que a gente fabrica. Aí você vai precisar colocar o regulador aqui. Tem que estar com o O-ring, tá? Tem que ter o O-ringzinho aqui certinho. Aí você encosta ele. Aí aqui, você pode pôr só um dos O-rings de fora aqui. Eu vou pegar um O-ring lá, vou colocar só um dos de fora aqui, né? Deixa eu pegar um O-ringzinho. Pega lá então, pega lá. Lembrando a vocês, gente, esse é um produto novo aí, né? A gente vai disponibilizar para vocês aí, tá? Vou deixar o contato do fabricante e um parceiro nosso aí na descrição do vídeo. Vou deixar o contato para vocês, né? Vocês podem estar falando comigo, né? Só um deles aqui já é o suficiente, porque como você vai ter que pôr na rosca aqui, tirar esse O-ring, depois você pode até inutilizar ele, porque se você montar com esse O-ring que passou pelas roscas aqui, às vezes mais de uma vez, pode ser que dê vazamento. Então esse aqui pode montar até com o original que estava nele mesmo. É só pra gente ir pro critério de teste. Vai encaixar ele aqui. Lá. E vai apertar ele até o final. Pode colocar ele aqui, ó, pra fazer. Tem que estar com a corinha aqui também. Opa! Ricardo, esse é uma ferramenta quase que indispensável, né? Pra quem tem PCP, né? Pra quem, né, quer fazer um teste, né? Um ajuste fino, né? Isso. Aí o que, tá. Que vai acontecer? Vamos lá, gente. Vamos lá. Vai, Ricardo tá montando aqui. Vamos lá. Aí. Bora lá, vamos descobrir com quanto que tá de... Até o final. Uhum. Aqui já saiu a ponta do regulador aqui, ó, para precisar ajustar depois. Então já tá no jeito aqui. Lá, aí encaixou. Essa parte vai aqui. Uhum. Galo Velho Hunter aí, a RN Arguns Custom aqui, ó. Mais um produto aí, inovador. Por enquanto, Ricardo, e nosso parceiro aí, por enquanto vamos disponibilizar para P15 e P35, tá, gente? Tá? É as carabinas que nós mais trabalhamos aí. Aqui. Olha lá. Isso. E. Bota a tarde. Fecha. Excelente. Vamos ver. Vamos acompanhar aqui, né? Vamos mexendo. Acompanhar aqui. E, tá. Nós já vamos descobrir, gente, com quantos bar tá aí essa reguladora aí, tá? Na reguladora do P35, vamos descobrir com quanto tá ela. Tá? Vamos lá, tá subindo, tá chegando. Vamos lá. Esse é um produto novo aí, gente, tá? Vai estar disponível para vocês. O companheirão nosso aí, parceiro do canal Galo Velho Hunter, vai estar disponibilizando para vocês. Né? Imediato P15 e P35, hein? Subindo, vamos ver por quanto que tava essa aí, ó. Ó, gente, essa aí vocês descobrem, né? Se você não tem lá uma noção, não sabe com quanto tá, se você não tem um manômetro lá na tua pré-câmara, né? Você quer ajustar, você vai descobrir assim através do reg test, você vai descobrir com quantos bar tá a sua reguladora aí, ó. Tá? Parou, Ricardo? Será? Ou vai deixar. Deixava um pouquinho lá, né? Vamos, né? Quanto? 200 bar. 200 bar, né? Ele já parou aqui, ó. Parou lá, né? Deixa eu pegar de
aqui, cento cara. E... aqui, vou dar uma aqui, ó. Uhum. 130 e pouco mais 135. Opa. A simulação. Ó, como é que vai fazer, Ricardo? Ó, esse aqui vai, seria a simulação do disparo. Vai. Opa, disparou. Opa, disparou. Volta. Então ele tá regulando bem, não, tá regulando certinho, só que ele tá um pouco alta a pressão. Certo. Então com quanto tá ali, cara? Tá com 135, um pouco mais. Um pouco mais, vamos, né? Vamos mostrar como é que faz pra baixar. Vamos ver lá, vamos lá então. Digamos aí que quer deixar, Ricardo, com 130, né? 130, né? Vai tirar. Ó, a facilidade é essa aí, ó. Tira, né? Só a parte de trás. Tira aqui. A parte lá de baixo. Pega ali uma, acho que não engano, solta, é uma 13, né? Solta só a contraporta. Ó, a contraporta. Aqui. Uhum. Ricardo, pra diminuir tem que? Apertar. Apertar. Uhum. Pra diminuir. É bem você. Pouquinho, ó. Olha lá, gente. Bem pouquinho. Aí. Não é esse negócio de meia volta não, né, não, Ricardo? Não, não, é bem. Não, bom. Né? Bem. Aí aqui vamos mexer novamente. Olha, gente, pra você que quer fazer manutenção aí na sua carabina, né? Quer saber mexer na reguladora, quer ter uma ferramenta aí, ó. Um reg test aí, vai ser uma ferramenta. Bora lá. Tá? Vamos ver. Vamos lá. Vamos de volta. Vamos ver que tá subindo. Tá? Produto de qualidade, hein, gente? Reg test feito por manômetro Quick aí, né? Só produto de qualidade aí, muito bem feito. É uma ferramenta aí que vocês vão poder estar utilizando na P35 e na P15, tá? Vamos mexer, mostrar um pouquinho da equipe da RN lá, ó. Companheiro Elvis lá, lidando com os pedidos. Companheiro, ó, vendo que tá mais aí, ó. Companheiro Fausto também tá chegando. Toda a equipe está se reunindo aí para mais um dia de trabalho aqui. Temos aí, vou mostrar para vocês aqui enquanto enche ali. Essa que está prontinha já, ó. Ó, você que quer customizar a sua carabina aí, ó. Tá aqui, gente. M16, ó. Show essa carabina, hein? Galo Velho tem uma aqui, ó. Vou mostrar para vocês um pouquinho. Ó, customizada aqui na RN. Essa aí tá dando 285 com um JSB de 18. E também tá dando 265 com o Slug JJ. É coisa boa. Vou mostrar mais, galo velho. Vou mostrar mais uma aqui. Vou mostrar aqui pra você mais uma. Vou mostrar mais uma aqui, ó. Vou mostrar mais uma aqui, ó. Aqui, ó. P15 aqui, ó. Aqui, P15. P15 prontinha para envio já pro cliente. Aí, ó. Do nosso amigo aí. Companheirão nosso das rifas lá, o Zezinho. Tá levando aí, vai levar a sua. Só vai receber no conforto da sua casa aí, ó. A sua P35 aí. Deu certinho, Ricardo? Como é que ficou aí? Vamos ver lá. Vamos chegar aqui de volta com o Ricardo. Hã? Conseguimos deixar aí? Vamos ver como é que ficou aqui agora. Estabilizar aí. Ó, você viu um pouquinho só que eu baixei, ó. Olha 125. Lá, 125. Já passou, viu? Tá vendo? Uhum. Ó, lá. Vou mostrar pra vocês. Viu, gente? Não é... Então, Ricardo, não, ó, foi não um é... de nada, já passou. Vou voltar mais um pouquinho, ó. Viu? Então... Mas tá, né? 125, então tem que abrir um pouquinho mais. Aí, você gente. Viu que foi bem pouquinho que eu mexi e ele já foi já o suficiente para. Então, gente, o processo é esse aí, né, Ricardo? Entendeu? Se é você quisesse deixar com 125, já estaria na pressão certa, né? Se você quiser deixar aí 130, você repete o processo todo ali, né? Seria ali, ó, tirar a parte de baixo. Agora tem que frouxar. Abrir, né? Soltar, né? Soltar pra você. É... E outra coisa, gente. Isso aqui com o reg test você consegue pôr a pressão exata que você quer. Entendeu? Vou soltar aí. Né? Ó, gente. Solta contra a porca. Ó, pra aumentar. Frouxa. Bem, ó, pouquinho. Bem pouquinho. Tá? E aperta de novo. Tá? E se você quer diminuir, aperta. Então tá aí, gente. Esse aí, né? Você... podem repetir depois o processo até você chegar aí na pressão desejada, tá bom? Ricardo, produto de qualidade, bem garantido? Bacana, bem bacana, funcional. É, aprovado? Aprovado. É mesmo? Seu Ricardo aqui, vai usar aí na tua oficina? Com certeza, vai facilitar bem. Ricardo, antes você tinha reg test ou não? Eu tinha, já. É? É, já. Só que o meu eu tinha que tirar o regulador de dentro do cilindro, ajustar e montar de novo. Ele
Esse aí ficou mais prático porque você tira só a tampinha ali. Show, né? Show de bola, gente, tá bom? Então, que nem eu falei pra vocês, e a gente vai continuar aqui fazendo mais os testes até chegar na pressão que a gente quer. E o produto, que nem eu falei pra vocês, vai estar disponível aí nos meus contatos, vai estar disponível no meu canal. E a gente vai estar aí postando pra você o contato do nosso amigo que faz aí, tá bom, gente? Bora lá, gente. A gente vai ficar trabalhando aqui porque essa aqui vai ser montada numa carabina e a gente vai ficando fazendo o ajuste aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá bom? A gente vai chegar aí no 130 bar, que é a pressão. Tá aí agora, né? Já tá cheinho aqui com. Com quanto que chegou ali, Ricardo? Vamos... 130 bar, né? 130 bar, vamos mostrar aqui o pessoal aqui. 130 tem bar. Esse serino aqui, ele fica dando essa oscilada aí, mas. Aham. 130 bar. É o compressor tá com 250, viu? É que eu desliguei ele pra não tá tendo barulho. Esse compressor, tá, ele tem um filtro grande, então simula. Simula como se fosse um cilindro. No caso, se você tiver uma scuba aí, pode fazer o teste no scuba, que é mais fácil. Também, né? Eu uso o compressor porque ele tem um cilindro grande aqui, funciona como se fosse um scuba. Então, pegou o reg test, colocou o power pleno, encheu, chegou em 130 bar. É a pressão que nós queremos? É a pressão que a gente queria, não. Queria, caso, né? O regulador já estava regulado. Já estava regulado, né? Só para na demonstração. Tá. É, aí você vai testar se ele está trabalhando direitinho. Você vai ver o simulador de disparo, ó. Tá vendo? Ele Olá, tem que baixar, voltar e parar na onde estava. E você deixou ele parado um pouquinho, ele não pode oscilar, ele tem que ficar parado na pressão ali. Tá, vou certo? Mostrar aqui de frente para o pessoal aqui, só um pouquinho, Ricardo, aqui, ó. Vou mostrar para vocês lá. Eu vou segurar aqui, Ricardo, você faz um iceberg aí, tá? Isso, só para nós mostrar para a galera aí, para o pessoal. Olha lá, ó, atirou. Ah, ó, deu disparo. Olha. De novo. Mais uma vez. Opa. Aí, ó, gente. Então, é isso aí, né, Ricardo? O reg test é isso aí. É então, pra já você. Vimos que ele tá parando no 130, ó, que é a tá pressão ali, que a gente ó queria. Olha lá, tá? Né? Aí, tá, vamos supor, vou fazer uma simulação aqui. Vamos supor que ele tava dando 140 bar. Ah, não é a pressão que eu quero. Passou um pouco, ó. Já confere o manômetro aqui da, vamos ver ali, do power pleno também. Já tá aí, certinho, né? Com 130 tá show também. Lá também, ó, gente. Legal, então, hein? O que que acontece? Ele passou, ele não tá na pressão que eu queria. O que que eu vou fazer? Ao invés de desmontar todo o conjunto, eu vou só expurgar aqui, ó. Virou. Eu expurguei aqui. Aí eu só vou tirar. Vamos lá na banquinha. Vamos lá. Vou mostrar aqui, tá? Olha lá, você gente vai tirar. Olha só, apenas a primeira aqui tampa aqui, ó. Tira só essa primeira tampa aqui. Lembrando, aqui ele já estava certo, mas vamos supor que você estava com 140. Isso, vamos simular. Vou tirar, tá? Só aqui. Tá. Olha aqui, ó, para você fazer facilidade, o ajuste. Facilidade, hein, Ricardo, né? Vai soltar a contraporca aqui. Isso. Vai, no caso aqui, se ele tivesse com 140, vou apertar ele mais isso ou menos uns 5 minutos de hora, mais ou menos, bem pouquinho. E trava aqui. Trava e volta aqui de novo. Repete o processo novamente. E enche de novo e vai testando até você chegar na pressão que você quer. Você quer. Chegou na pressão que você quer. Aqui no caso, como já estaria na pressão certa, chegou na pressão que eu quero, não é essa mesmo. Vou tirar aqui daí. Aí já, né? Finalizou, né? Achou lá a pressão desejada. Desmonta aí, tudo. Cuidado, gente. Sempre tomar cuidado com o manuseio aí de ar, essas coisas todas aí, né? Ó, lembrando que eu esvaziei toda ela, né? Soltei aqui, ó. Senão você não consegue. Não consegue. Porque porque se você tirar a pressão só daqui, ele aqui pode ficar pressurizado. Então você tira, solta isso, tudo aqui. Tirou fora. Isso. Tá aqui. Olá. O regulador. Olá. Já tava com o O-ring aqui novo. Já testei, não tinha vazamento desse O-ring pra pré-câmara, porque ele já estava em uso, esse O-ring aqui. Esse O-ring que eu coloquei para teste, eu vou tirar, vou descartar, não vou utilizar ele. Por quê? Porque toda vez que você monta, ele passa pelas roscas e pode ser que faça algum dano nele aqui, vai porta, te apresentar, né, vazamento. E depois perde todo o trabalho, né? Daí isso monta lá, né, colocou, Ricardo? Colocou dois O-ringzinhos novos aqui, montou no cilindro e aqui já vai direto na carabina. Aqui também já testou o O-ring daqui, tudo ok, já testou se não tem vazamento. Não aqui, vazou tá nada. Beleza? Show. Essa peça aqui a gente já manda testada, esses O-rings, esse. Aqui a gente já faz todo um teste nela, que é feito o teste hidrostático. Porém, às vezes, como você já vai fazer o teste e ajustar o seu regulador, custa nada, você já monta na pré-câmara aqui, sim, você já testa tudo certinho. Show, né, Ricardo? Produto de qualidade. Bem bacana. De primeira, né? Tá aprovado. Um parceirão nosso aí, gente. A gente sempre tá. Agradecer aí, o parceiro que mandou pra gente fazer mandou, o teste. Mandou, aí, então, ele mandou um pra mim aí. Mandou um pro Ricardo já aqui. Vou utilizar, né? Quando for regulador de P15, P35, vou utilizar o dele aí. Gostou muito, hein? Tá aprovado. Olha aqui, pra Ricardo aprovar aí um produto aí. Você sabe que aqui na RN aqui, os produtos são feitos com qualidade e os parceiros também, né, Ricardo? A gente procura sempre
teus amigos aí. Gente, quem é um bom profissional, quem tem bons produtos aí, vai estar sempre trabalhando com nós aí, vai ter uma parceria junto com nós no canal aí. Show de bola, Ricardo, agradeço a você imensamente por disponibilizar, né? Fazer o teste aí, né? Tá bom, gente? E como eu falei para vocês, o produto vai estar disponível aí, né, no mercado. A gente vai deixar o contato para vocês aí lá no meu link, lá no meu canal. Qualquer dúvida aí, vocês podem estar perguntando aí, podem estar falando comigo aí. Tá bom, gente? Agradecer toda a equipe IRN, né? Mais um produto de qualidade. E bora lá, gente, tá bom? Nunca mais vai sofrer, né, Ricardo, para regular, não, fazer o ajuste da reguladora aí, não, né? Show de bola, gente. Um abraço e até a próxima.